Alessandro, você leu cedo? A minha história com a leitura, ela começou com a coleção Vagalume, né? Eu acho que muita gente começou lendo aquelas aventuras e isso me aproximou da leitura, por mais que não fosse algo que fosse estimulado dentro de casa, né? Minha mãe, professora, mas ao mesmo tempo servidora pública, envolvida com outras histórias, e em algum momento essa coisa da leitura às vezes ficava restrita ou ao que eu tinha acesso na escola, ou até mesmo algo que é até muito esquisito, porque os primeiros livros, depois da coleção Vagalume, que me chamaram a atenção foram dicionários. Eu comecei a curtir dicionário. Eu tinha em casa dicionário de vários volumes antigos, com palavras, inclusive com grafia antiga. Então me chamava a atenção como que um termo podia condensar um conceito inteiro. Então, assim, eu comecei, lógico, com dicionário português e meio que fui fazendo uma coleçãozinha de dicionários. Isso, de certa forma, favoreceu o meu vocabulário e até me aproximou de outras línguas, que aí eu comecei a me interessar por dicionários de inglês, dicionários de espanhol. Assim, não sou um poliglota, mas à época, conhecer as palavras e os seus significados me chamavam muita atenção. Mais pra frente, você começa a trabalhar como radialista. Como é que isso acontece na sua vida? Eu sempre ouvi rádio. Rádio, para mim, era uma fonte de satisfação, porque, por ter um pai músico, sempre tive música em casa, músicos, ensaios que aconteciam no apartamento de 2 quartos na Asa Norte, assim, que fazia uma barulheira danada. Então, isso, para mim, sempre foi muito corriqueiro. E o rádio era uma fonte de satisfação, porque música, desde cedo, me dava prazer. Meu pai conta que, quando me colocava no chão, engatinhando o bebê, se estava rolando som na caixa de som, eu queria saber, eu queria entrar na caixa de som. Quer dizer, que aquela vibração tátil já me chamava muita atenção. E não só o rádio, mas os discos, os LPs, fita cassete, para registrar aquilo e poder ouvir depois. Essa relação com a música se desenvolveu muito cedo. Mas eu nunca tive a intenção de trabalhar com rádio, né? A rádio, para mim, era uma fonte de satisfação e só. O que aconteceu foi que, ao longo do início da minha carreira como psicólogo, eu tive a oportunidade de fazer um concurso público para a Rádio Brás. O meu desempenho não foi, né, grande coisa, mas foi o suficiente para 2 anos depois eu ser chamado. Alessandro, eu sei que você tem um CD lançado com um instrumento musical que você carrega desde que nasceu com você e que, para muita gente, é uma novidade, né? Você assobia as músicas, não é isso? Sim, eu gostava tanto de ouvir música que às vezes eu não tinha um rádio, não tinha um disco, uma fita cassete para ouvir aquela música que eu queria ouvir naquele momento. Então eu comecei a memorizar as melodias e tentar reproduzir de alguma forma. O assovio foi a coisa mais à mão. E começou a dar certo, porque eu comecei a perceber que as notas que eu dava no assovio eram muito próximas daquela que eu tinha registrado, né, ouvindo. Então isso se tornou uma brincadeira, uma forma de eu estar próximo da música em qualquer lugar que eu tivesse. E que sempre foi algo também, assim, de algo prosaico, que eu fazia, né, às vezes sem sentir. Eu lembrava da música e começava a solfejar a música. Essa minha experiência no rádio, essa minha proximidade com os músicos da cidade, pelo fato de trabalhar no rádio como divulgador cultural, fez com que as pessoas ligadas à música, em algum momento, em alguma situação que eu estivesse assoviando, meio que, mesmo que inadvertidamente, se despertassem. E começaram a comentar: nossa, mas o seu assovio é muito afinado. Né? Eu acho muito afinado, né? Eu acho que, pô, você tem que fazer algo com isso aí. E a coisa começou a se tornar, de um comentário, começou a se tornar quase uma cobrança. Né? Os amigos músicos falaram: cara, mas como assim? Você tem um talento, isso é arte. Né? Registra isso de alguma forma, faz algo. Né? Uma gravação, uma apresentação, um projeto, enfim. E, por outro lado, a minha mãe sempre me pedindo: meu filho, grava você assoviando para eu poder te ouvir quando você estiver longe. Uau, que bacana! Então, assim, teve esse componente também. Mas o apoio dos músicos, a disponibilidade dos músicos e uma situação de ócio criativo que eu tive que ficar alguns meses em casa porque fraturei o pulso. E ali, meio que, né, preenchendo meu dia com atividades diferentes, me veio o ímpeto de fazer contato com um amigo produtor, que é o Dudu Maia, que tem um estúdio chamado Casa do Som. Bacana. Falei com ele: cara, como é que a gente faz para gravar alguma coisa aí? E aí ele me respondeu: olha, antes da gente falar de questões práticas, eu topo gravar você, mas se eu for o diretor musical.
Né? Então, assim, eu não tinha nem pensado. Que bacana, né? Então, que presente, né? Foi um presente. Então, a coisa começou assim, nos encontramos, começamos a identificar repertório. O meu projeto já era fazer uma homenagem aos músicos de Brasília, né? Muito também por conta do meu pai, que foi músico aqui na cidade durante alguns anos, ali entre os anos 70 e 80. Então, um grande respeito que eu tenho pelos músicos dessa cidade, músicos que ou nasceram aqui, ou estudaram aqui e que ganharam o mundo. Né, Brasília é uma cidade musical desde a sua criação, né, recebendo muita gente de fora que veio para cá. Então, assim, grandes mestres fizeram parte da formação de um time de instrumentistas que não tem limites, no sentido de não estarem vinculados a um gênero musical. Aqui toca-se de tudo. E nesse sentido, a gente foi identificando composições de profissionais da música daqui que pudessem compor, né, esse repertório. Então, assim, acabou que essa proposta se tornou uma verdadeira ação entre amigos. Então, essa é uma realização não só minha, do Alessandro Oliveira, mas também de todos esses músicos que eu livremente batizei de amigos da Casa do Som. Alessandro, a gente consegue acessar esse CD, esse disco? Sim. Como? O projeto chama-se Fazendo Bico. Você pode achar no YouTube, que é uma forma muito acessível, mas está disponível em todas as plataformas digitais que estão disponíveis aí para quem tiver acesso à internet. Alessandro, quero agradecer muito a sua presença aqui no Sofá Amarelo. Um prazer, uma honra ter você aqui conosco. Valeu. Muito obrigado. Obrigado.